Olá, gente, bem-vinda a mais um vídeo. E hoje eu vou cortar esse cabelo. Gente, nossa, uma velha história que esse hair. Hoje eu deixei natural, só lavei mesmo. Eu hidratei, passei uma hidratação, porém nada demais. E aí, esse é o meu cabelo, já baguncei, joguei para um lado, para o outro. E ele tem várias partes, gente, que eu vou mostrar agora, por isso que eu quis deixar ele bem natural, que ele tá cortado, então tá todo desigual, seria uma correção de corte aqui no meu caso, tá? E outra coisa bem importante de lembrar, eu estou na transição de cor. Eu vou deixar um vídeo mais explicadinho sobre isso futuramente, mas hoje eu vou mostrar para vocês o corte do cabelo, a correção desse corte que tá todo desigual. E aí, eu vou mostrar pra vocês. E vou deixar as fotinhas também da época, do que foi que eu fui fazendo aí no decorrer desse tempo. Que eu mexi bastante, gente. É miniana, não consigo ficar parada. Enfim, aqui embaixo tinha um raspadinho, bem pouquinho. Pouco de baby hair também. Aqui eu tinha um raspado bem pouquinho também. E o que mais deixou o meu cabelo ralo foi quando eu decidi fazer uma franja, que eu também tenho um vídeo aqui do dia que eu fiz uma cagada mesmo no cabelo. Eu já previa que isso ia acontecer, mas eu tirei bastante cabelo e aí deixou ele bem desigual, que é o que eu vou mostrar aqui pra vocês agora, ó. Olha este tanto de cabelo só na franja, tá? Então, a correção desse corte eu vou mostrar pra vocês agora. Como que vai ser? Vê se fica bom aí. Créditos à Vivi, que tá me ajudando a gravar, tá, gente? Muito obrigada, Vivi. Vivi Leroy. E vamos lá. Não tem muito segredo, tá, gente? Ó, este é o tamanho, tá? Aqui não é mais comprimento, tá, gente? Isso daqui são pontas ralas. E o comprimento do meu cabelo, eu acho que tá médio, mais ou menos até aqui, não sei. Ó, eu retinha, mais ou menos aqui. Então, meu cabelo é médio, né? Isso daqui são pontas ralas, devido a todo esse corte aí que a gente fez no decorrer. Opa, a luz? No decorrer desses anos, tá? Então, eu fui cortando uma pontinha ou outra e tal, mas agora é corrigir, tá? Então vamos lá. Eu gosto de camada e é o que eu mais quero fazer neste momento. Então, ó, a densidade do meu cabelo tá mais ou menos aqui. E é aqui que eu vou cortar. Piedade, tá, gata? Nossa, gente, já tá mais cheio. Ai, que lindo, saudades, mamãe. E aí, ó. Não indico fazerem isso em casa, tá, meninas? E Forming. já encontrou aqui, ó, tá vendo? A franja que é o que eu queria. Já deu uma forma. Ó. Olha. Um lado cortada. E aí, amor? Ai, que linda. Ai, agora sim eu pareço comigo mesma. Gente, como eu amo me ver de cabelo curto. Tô chocada. Ficando ótimo. Enfim, Foca. foca. Perdi a vergonha. Ai, meu Deus. Depois eu vou ficar com vergonha de ser eu mesma, gente. É. Às vezes eu tenho vergonha de ser eu mesma. Então vamos lá, ó. Muito leve, já estou me sentindo.
Aprendeu, mozão? Claro. Aprendeu aí, galera? Facílimo, né? Não façam. Uma dica. Agora eu acho que eu vou dar uma camadinha a mais aqui. Que eu quero que fique bem alto. E é isso, galeras. Aí atrás, amor, vê se ficou alguma pontinha. Gente, ela precisou de ajuda dos universitários. Então agora eu voltei. Ó, eu quero ver Vai um pouquinho aqui. mais pra lá, amor. Isso aí, vamos lá. Agora quem vai cortar vai ser eu. Vamos lá, amor. Vamos lá. Vem. Vai pra trás. E a camada dele? Tá por cima o cabelo? Tá. Tá por cima, não tá? Tá. Por cima. Não sei, tá com medo agora. Parei com isso. Daí, amor. Sou melhor aqui. Eu te entendendo, amor. Virei Caritz. Tô assim. É, isso é Toda verdade. hora. O cabelo fica mais leve, dá vontade de ficar jogando. Esse é o corte, agora daqui a pouco a gente volta com ele finalizado. E pra terminar o corte também molhado, né? Eu não preciso. Mas já dá pra ver, tá incrível. Gostou, amor? Nossa, muito lindo. Tava necessitando. Gente, daqui a pouco a gente volta com esse hair finalizadinho, porque ele parece ser liso assim. Mas a gente dá aquela ativada nos cachos que tem nas pontas. E eu não posso ver uma tesoura. Toma. Para, Marcele, já deu. É, a dona é responsável de eu não ter cortado o cabelo todos esses anos. Amém. É, não tem nem vergonha, né? Não. Tóxica. Exponho mesmo. Nossa, eu já fui muito eu, gente, nesse vídeo. Entendeu? Mas ainda não é o fim, não acabou. Já voltamos. Isso aí. Aqui, amor. Uma nova mulher. Cabelo lavado. Agora vamos para a primeira finalização após o corte. Check, check. Tchan, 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 tchan. Não, não consigo nem tirar o sorriso da cara. É. Uma mulher quando corta o cabelo. Nossa, eu não consigo tirar, não. Feliz. Felicidade. Gente, olha, eu não gravei eu passando o produto porque eu tô muito empolgada. Aí eu falei, Vivi, grava aqui. Mas não deu tempo com Fazia quanto tempo que eu não tinha o cabelo curto, hein? Uns anos, hein? É, né?
Uns anos só cortando um dedinho de pontinha, um dedinho de pontinha. Não, eu sempre faço você cortar mais. Ah, mas não, bem corta. Pouco. É. Você nunca deu um corte assim de camada, tá? Nossa, tô pensando nos meus anúncios. Eu também, não se preocupe que eu também. Fica melhor pra pentear, não embaraça. É, esse durinho, gente, é um... Mousse. Ele fica mais difícil de desembaraçar. Eu passei esses dois, ó. Foca aí. Aí, volto aqui. Pra virar uma juba. Uma juba bilhou. Agora vamos secar. Pode deixar aí, amor. Não pode secar assim, tá, galera? É só eu mesmo que sou chata. É porque se meu cabelo fica frisado, fica... Eu gosto. Isso, eu não gosto muito de... Não gosto muito de definição, só definição, sabe? Se ficar frisado, eu também gosto. Amor, tá muito diferente. Tá linda. Sim, essa sou eu. A bateria do meu celular já arriou. Mas, gente, é isso. Vou finalizando o vídeo por aqui. Esse foi o corte do meu cabelo, olha como tá lindo, brilhoso. E agora o principal, corrigido, tá, gente, ó. Você vê que tá conecto, né? Tá todas as camadas e tá tudo se conectando, a franja atrás. Aqui, confesso que ainda ficou um pouquinho do raspado de baixo, mas aí já ia encurtecer demais. E eu vou cortar bastante esse cabelo, porque ele tá em transição, né? Como eu já tinha dito. E aí eu vou cortando sempre. Quero ousar nos cortes, assim como esse. Bem ousado, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada.